Deixa o baú ver. Do branco. Acaba aqui o parede de novo. Parou de novo? É. Sei como fui tirar uma foto deles dois juntos. Ele também tá todo cagado, ó. Ela morreu toda escorrida as coisas. Tá vendo ele? É. No dentro vai ligar o pretinho. Vou pegar dentro dele. Não é que ele não quer sair daqui. Mas também depois que ele pega a reta, meu filho, ela vai. Vai arriar. Vai nada. Vai. Só tá muito quente. Deixa eu tomar um chá de goiaba, Elane. Corta a caganeira? Grossinho. Três grossinhos da ponta da goiaba. Faz o chá que eu dou na boca dele. Um cachorrinho, né? É, menino. Tô vendo, viu, gente? Não tá bonito, né? Ele vai passear, né? Chegar sem ter que